Sofia, estou chegando na catedral. Você pode me dizer alguma coisa que possa ajudar a localizar o Atlas? Só as histórias que nossos anciões contam. Nós não entramos mais lá. Dizem que existe um grande arquivo no andar inferior que pode ser acessado pelos túneis no salão principal. Mas é tudo o que eu sei. Então é pra lá que eu vou. Tome cuidado. A Trindade já está lá dentro e tem mais deles chegando. Uma ponta de flecha serrilhada de cima. Parece que perdemos contato com a equipe que fazia buscas na parte inferior do vale. Alguém consegue vê-los? Negativo. Podem ser inimigos? Pode ser só interferência no rádio, mas o Constantino não quer arriscar.
Por um mês eu fui ao fórum ouvir o profeta falar. Eu trajo as vestes de um homem comum. Não seria sábio ser visto aqui como filho de uma das grandes famílias. Há rumores de que os patrícios e os homens da Igreja do Ocidente desejam silenciar o profeta. Eu só posso escutar e reproduzir as palavras do grande homem. Nenhum homem jamais disse a verdade sobre Deus, pois nenhum homem jamais poderá saber. Há mais divindade no coração de um fazendeiro ou um soldado do que nos corações dos lordes e imperadores. Todos nós somos enganados por aqueles que falam em nome do Criador. Nenhum homem...